dia eu gravei com a Silvera Coifera e falei pra ela, Silvera Santos, isso aqui é um complexo de beleza, essa esquina da Rua Pasteur com a Paraguai, agora tem um espaço Adri aqui na Paraguai e na Pasteur tem um espaço Silvana. Adri, que começou ali ao lado dos seus pais, né, desde pequeno, hoje é um grande profissional reconhecido, que se atualiza internacionalmente, aliás, acabou de chegar de Nova York, fez 2 academias, né? Conta pra gente sobre essa experiência e as novidades que você trouxe. Ah, maravilhoso, né? Você poder viajar e sempre estar trazendo tendências, produtos novos, técnicas novas para a cidade e sempre estar buscando o que há de melhor. Porque, às vezes, o que acontece? O profissional, tem as tendências, primavera, verão, outono, inverno. E as empresas cosméticas estão sempre lançando produtos novos, técnicas novas. Então, tudo anda muito rápido. Verdade. E assim, você podendo viajar e podendo buscar e trazer o que há de melhor, é tudo de bom. Eu estive em Nova York, estive fazendo a academia do Vidal Sassoon. Fui na academia da Redken também, que é muito famosa lá fora. E aí trazendo tendências de corte, trazendo tendências dos loiros highlights, novaiorquino. Então tem produtos também para uma menor agressão no loiro. Então assim, tudo o que há de melhor aí, o que está acontecendo na área da beleza e na área cosmética. Hoje, assim, aqui no Espaço Adri, a gente atende desde a parte da podologia, a parte de maquiagem, de make, cursos de automaquiagem. A gente tem a parte do masculino também, com relaxamento masculino, corte masculino com visagismo. A parte dos loiros também, penteado. Então hoje a gente tem um trabalho bem completo aqui dentro do Espaço Adri e dentro, assim, do Espaço Silver, do Espaço Silvana. Então, como o JB falou, né, a gente conseguiu montar aqui um núcleo complexo da beleza, aqui um complexo da beleza. Na hora que nós chegamos aqui, ele estava aqui com um grupo de clientes, né, alguns puderam ficar, né, e vão dar uma palavrinha pra gente, um depoimento sobre o trabalho que fizeram hoje aqui no salão. Começando pelo rapaz, você atende um público masculino muito grande também. Isso, do Raj a gente fez um corte que tá usando muito lá fora, que tá fazendo muito sucesso agora, que é um corte rockabilly, né, que vem uma lateral mais curta, uma frente um pouco mais alta, que vem muito inspirado na década de 70. Então é um corte que tá usando muito, você pode usar com barba, sem barba. É um corte super atual, vi muito lá em Nova York, tá sendo muito usado agora. Legal. E aí as meninas, né? Você tem aí 2 loiras muito bonitas e também uma morena, né? De cair o queixo. Isso, muito bonita. E nas meninas, na Giovana e na Gisela, foi feito o quê? Os loiros highlight novaiorquino, que são uma técnica nova que você trabalha numa tela e com produtos que você pode manter a integridade do fio. Tanto com o cabelo que foi feito uma escova reparadora, um alisamento, você consegue clarear esse cabelo sem danificar, mantendo a integridade dele. E da Gláucia foi feito o quê? A morena, né? Ela, às vezes a cliente quer cortar o cabelo, quer fazer algo diferente, dar um movimento, uma leveza, mas não quer mexer muito no comprimento. E aí a proposta que eu fiz para ela foi estar fazendo um corte sem diminuir muito o comprimento, dando um pouco mais de movimento, um pouco mais de leveza, suavizando o rosto dela, trabalhando uma franja e trabalhando uma linha de visagismo, dando todo um caimento de corte, mais uma linha mais longa, né? Ficou ótimo para ela, sensacional. Adri, parabéns. Profissional que traz a beleza no DNA, seus pais, sua irmã, são cabeleireiros também, renomados, e ele se atualizando internacionalmente, trazendo as tendências aqui para o seu Espaço Adri. Agora eu vou pegar uns depoimentos aí de alguns clientes que passaram por aqui hoje. Estamos aqui no Espaço Adri, né, do nosso amigo Adri, que aliás acabou de chegar de Nova York, veio inspirado, cheio de muitas ideias, e a gente vai colher também depoimentos de alguns clientes, né? Giovana Mari aqui, muito linda. Eu não acredito que você já foi morena e hoje você está voltando a ser loira, mas um loiro diferente. Isso, é um loiro mais iluminado, é uma técnica chamada highlight que ele trouxe de Nova York, que eu gostei, porque dá uma clareada sem ser aquela coisa brusca de ter que retocar toda hora. E aí, a expectativa foi atingida? Era isso que você esperava?
esperava? Foi esperada. Não esperava que fosse ficar tão bom, que eu fosse gostar tanto, assim. Tipo, eu amei. Parece que meu cabelo nasceu assim. Bom profissional? Excelente. Há muito tempo que você frequenta o Espaço Adri? Conhece o Adri? Desde que eu me mudei pra Santos. Eu conheço o Adri já tem uns anos, mas frequento aqui desde que eu me mudei. Que legal. Ficou linda, mais bonita. Parabéns. Olha, o Ricardo Avelino da Silva Júnior, o Raji, é isso? Você é conhecido como Raji. Cliente há muito tempo aqui do Espaço Adri. Aliás, o Adri, ele trouxe muitos amigos que trouxeram outros clientes que viraram amigos também, né? Isso. O ambiente é esse, né? Só gente... Bem amigável. E o Raji, né? Senta na cadeira, o Adri propõe e você embarca na dele. Vira o modelo. Faz o que você quiser. Hoje você tá com corte, uns chamam de undercut, outros rockabilly, é isso? É, depende muito do tamanho do comprimento do cabelo. É. No caso aí você tá com um topete e tal. Um topete e um pouco da lateral mais raspada. E ficou legal. Obrigado. O Ricardo dá aula também pro Adri, né? Queria que você contasse pra eles. É, dou aula pra ele de Muay Thai já faz um bom tempo, é né? É mesmo? É um bom aluno. Bom aluno. Esforçado. Aí, sempre que possível, eu dou um pulinho aqui pra dar um corte de cabelo. Atualizar o visual. Isso, exatamente. Gisela Góes Pacheco. Isso. Show de bola, seu cabelo, sua cor. O que você fez hoje? Você já era loira, hoje você acentuou o tom de louro. O que você fez? Não, na verdade eu era morena. Mesmo? É, eu era morena, agora estou loira, belíssima, platinada. E eu vim aqui no salão, já frequento aqui já tem um tempo. E eu vim, na verdade, o Adri fez um novo procedimento, né? Que ele acabou de chegar de Nova York, ele fez o highlight nova-iorquino. Legal. Mas você tava morena, né? Tava morena. É mesmo? Morena. E morena. Você falou, não, quero voltar a ser loira, sou loira. Isso mesmo. Na verdade, eu quis mudar, né? A mulher, ela sente aquela necessidade de sempre estar mudando, pra aumentar a autoestima. Aí eu peguei e falei pro Adri, eu falei, ai, Adri, eu tô precisando dar uma mudada, ficar mais bonita. Aí eu acabei adequando o loiro. Que legal. E você ficou feliz com o resultado? Fiquei bastante. Fiquei bastante. Todo mundo, todas as minhas amigas também adoraram. Que fez legal, um sucesso. Né? Nossa, de Deus Marques, que morena linda! Natural, quase natural. Quase. Mas você falou que cortou os cabelos, eles eram mais compridos ainda? Olha, meu cabelo estava na cintura. É mesmo? E na verdade, assim, já conheci o Adri, né, há alguns anos, já conheci o trabalho dele. E o Adri, eu preciso mudar um pouco minha fisionomia. E na verdade, o Adri fez uma proposta pra mim, eu falei, Adri, meu cabelo está em suas mãos. Sem tirar muito do comprimento. Sim, na verdade, meu cabelo é grande, né? Eu falei assim, Adri, eu não quero mudar o comprimento, mas eu quero um movimento, né? Então, realmente, ele veio com as ideias, né? Lá fora. Uma leveza aí no cabelo. Com certeza, é. Com certeza, foi a franja, ele também cortou aqui, então realmente deu um movimento que eu estava esperando. Olha só que bacana, olha, o Adri é um profissional de mão cheia também, né? Colorista, faz cortes maravilhosos, enfim, o Adri é o cara. Sim, com certeza, é uma pessoa que viaja o mundo, então tá sempre com ideias novas, sempre agregando aqui pra cidade e com certeza a gente tem um ótimo profissional e eu amei o resultado.